Oi, gente, e aí, tudo beleza? É isso aí, mais uma gameplay pro canal LW Games, trazendo pra você o Truck Simulator na sua versão 1.32, é isso aí. Gente, hoje aí é uma gameplay diferente, né? Eu estou no mapa, siga bem, vocês viram aí no comecinho do vídeo aí, né? Uma estrada bem complicada, né? Bem off-road mesmo, bem avacalhada, né? Estrada defeituosa. E outra, como é que roda com os pneus desse aqui, gente? Olha só, como é que roda com pneu desse aqui na estrada dessa? Dá um pau com a solução? Nós achamos a solução pra vocês. Estamos trazendo aí um pack de pneus aí, né? E também um pack de rodas. São dois packs, tá, gente? Um de pneus e rodas off-road, né? Um caso de pneus off-road, né? E outro de pack, rodas e pneus aí para caminhões, tá, gente? Não é para reboque esses aqui, eles não funcionam em reboque, tá, gente? Somente em caminhões, ônibus aí, os carros, entendeu? É somente nos trucks, ok? Então, como é que você roda numa estrada dessa com um pneu zico desse aqui? O que que acontece com o carro? Toda hora ele vai batendo e vai dar dano, né? Então vamos levantar um pouquinho, vamos conhecer um pouquinho aqui os pneus. Vamos começar pelos pneus, tá, gente? Depois eu vou aí apresentar para vocês o pack de rodas também que eu tô trazendo aí, diferenciado aí, bem bacana, tá? Então, gente, quem for fazer download, tá embaixo assim, pack de rodas, como é que é o nome, tá escrito? Vou falar o nome certo para não ter problema. Rodas e pneus off-road, S2, tá, gente? Então vai estar escrito assim, para estradas complicadas, desafiadoras, né? Estradas desafiadoras. Então vamos lá? Vamos conhecer? Então nós vamos pegar pelo primeiro aqui, seu dianteiro, tá, gente? Ainda tem o traseiro ainda pra gente. Olha que bacana, vai modificando os pneus, ó. Eu não vou ficar adentrando muito em conversa, pro vídeo não ficar muito longo. Olha o tamanho desse, gente. Olha isso aqui, que belezura. Esse aqui é o que eu tô usando aí na filmagem, né? O Big 35. Big 36 aí. Pra, né, uma estrada de chão mais baixo, né? Olha esse aqui, gente. Reparem, gente, o pneu ele é maior que a roda, ó. Fica um buraco na roda. Depois eu vou estar falando sobre isso, tá? Na hora que chegar nas rodas aí. Olha lá, outra versão bacana também. A 38. 39 também. Olha o tamanho da Big 40, gente. 41 e 42. Ok? Então esses são os pneus aí. Eu vou deixar na que eu tô usando lá, que é a 35. Isso, eu tô usando a 35. Aí você pode ver que a 35 encaixa direitinho nas rodas. Ok? Agora vamos pro pneu traseiro. O pneu traseiro ele muda a numeração, gente. Vocês têm que adivinhar qual que é aí. É, eu vou lá no... Eu vou pular aqui. Ah, gente, lembrando também que saiu a atualização do Salt Game. Eu vou estar colocando pra vocês aí dos packs de pneus aí. Inclusive já tô até com ele já aqui baixado. É só ir lá no blog do canal, gente. Como é um pneu mais antigo, como já usa há mais tempo, né? Aí já apresentei ele, inclusive, outras vezes aí. Mas eu vou estar apresentando pra vocês também as rodas aí do Salt Gamer. Vamos lá. Começa com o Big 100, que é um pneu só. Esse aqui normalmente eu uso na S10. Inclusive, vou trazer um vídeo com a S10 pra vocês, tá, gente? S10 não, a Amarok, perdão. Aí, ó, Big 101, né? Aí começa 80, já é o duplo, tá? Ele é um pouco menor, mas também é duplo, que é o Big 82. 83 ele é mais baixo. 84 é o que eu tô usando, inclusive, na gameplay. Eu acho que é esse mesmo, é 85. Agora fiquei na dúvida. É 85, 84 mesmo que eu tô usando, tá? É, você vê pra ver que ele é mais largo, a roda fica lá dentro, olha. Então, gente, toma cuidado na questão das rodas, o encaixe, então fica feio o jogo, né? Esse aqui é mais baixo, que é 85, 86, 87, 80, ah, estou usando 88, viu? Agora eu fiquei na dúvida, depois eu vou olhar lá. Então tá aí, gente. E esse aqui só vai até 90, ó. Olha que bacana. Oh, gente, eu tô passando rapidinho só pra vocês conhecerem o pneu mesmo. Então, tá aí. Esse é o pack de pneus, no caso aí.
off-road, tá, gente? Beleza? Tranquilo? Agora vamos conhecer as rodas. Deixa eu voltar lá. Eu tô na 84, se eu não me engano. Isso, eu tô usando 84. Agora eu vou usar aqui as rodas. Vou começar pela dianteira. Gente, nós temos aí dois packs de rodas, né? Tem o Soul to Game, que eu vou dar, né? No, vocês já conhecem, não precisa ficar apresentando, né? Tem as rodas raiadas, inclusive tem o motor Scania aí, ó. Aí a raiada, tá vendo? Tá muito bacana. Opa, vou sair aqui. Volta. Isso. Só que eu quero trazer é o pack de pneus X-Drive, da versão número 2, tá, gente? Lembrando que eu vou deixar o link dos créditos também pra vocês acessarem, o link direto aí pra download, tá? Beleza? Então vamos lá, vamos conhecer? Então, olha aqui as variedades que nós temos da X-Drive. Deixa eu chegar mais pertinho, ó. Aí detalhe, repara que já tem um buraquinho lá, ó. Tá vendo, ó? Gente, esse conjunto, você vai ter que achar uma roda que é adequada ao seu pneu. Eu tô usando... Pega essas bonitonas aqui, olha que bacana essa aqui, assim. Estrela, olha aqui essas rodas de estrelas, muito bacana, ó. Né, tem uns que só mudam aqui a logo, né? Essa toda fechada. Essa também estrela, bacana. Essa estriada, olha que linda, gente. Essa também. Olha essa aqui, então. Parece um mosaico, né, gente? Tão, tão detalhado. Olha que louco. Então, são vários conjuntos, gente. Eu não vou ficar entrando em todos os detalhes, não. Porque senão a gente vai ficar preso no vídeo só mostrando roda. É muita roda, gente. É muito, muito. Você vai montar de acordo com o que você gosta aí. Então, eu tô usando essa aqui lá no... no vídeo aí. Essa aqui que eu tô usando, tá? Então, vamos pra traseira agora. Repare que a traseira, o pneu também, a roda tá lá dentro, né? Então, vamos trocar aqui. Tem umas que você pode colorir, né, gente? Bacana demais. Ó. Repara que ela tá lá dentro ainda, ó. Vamos pegar o Soul to Game, ó. O Soul to Game também não encaixou, tá vendo, ó? Essa aqui já encaixou. Olha. Só que eu não quero essa. Eu quero fazer par com a dianteira, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pular aqui, ó. Já vou chegar naquela que a gente tava, ó. Aquelas estrelas. Olha que bacana. Eu estava usando. Eu estou usando, né? Essa. Cadê ela? Olha aqui, ó. Tem com break que você vê o disco de freio lá dentro, tá vendo? Ó? Isso aí é o disco de freio, ó. Viu? Eu estou usando com o disco de freio. Com break. Aí que bacana. Viu que conjunto? Ela fechou direitinho. Não tem um buraco, se bem que tem sim, né? Ainda tem um buraco ainda. Ô, rapaz, agora que eu tô, não é esse pneu que eu tô usando, não. Deixa eu ver esse pneu aqui. Agora eu fiquei na dúvida qual pneu que eu tô usando. Ixi, rapaz, agora eu fiquei na dúvida, qual que é o pneu que eu tô usando? 87? Não é 87, não. Ah, tá aqui, 88. Tô usando o pneu 88, ó. Dá até um pedacinho pra fora, deixa eu ver se é 89. Então, sem achar uma roda que se encaixa no pneu, é meio complicado, ó. Ah, é a 93, ó, que bacana. Aquela 93, ele não é duplo, né? O que eu tô usando, ele é duplo. Então, gente, é esse cuidado que vocês têm que ter, questão do pneu. Eu vou dar lá pra 86. Cadê 83? Até ficou um pouquinho pra fora, mas... Então tá aí. Esse é o pack de rodas, gente. Então, vocês vão montando aí pra vocês. Então, são dois packs que vocês têm que baixar, gente. Que tem essas rodas bonitonas aí. É o X-Driver, né? Versão 2.
e o pack de rodas e pneus off-road, tá? Dois packs para vocês fazerem download. Então, vou ficando por aqui e vou continuar minha viagem. Até mais, até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Eu fui, valeu!